gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para ensinar vocês a fazer ímãs de geladeira lindos, lindos, lindos. Muito prático de fazer, fácil e muito barato. Então você vai precisar de durex, o mais grosso, o mais largo assim, né? O mais largo que você conseguir, vai te ajudar bastante. Tesoura. E você vai imprimir o desenho do personagem que você mais se identificou, que mais você gosta, né? Deixa eu mostrar primeiro aqui, ó. Eu tenho umas borboletas, tá vendo? Borboletinha assim, ó. Tem bastante. Tenho de personagem assim, de Natal, ó, tá vendo? Eu coloco eles na geladeira quando é época de Natal. Aí tem essas bonequinhas que eu fiz pra minha filha, ó. Elas são muito lindas, olha que linda, gente. E vocês vão amar essa técnica que eu vou ensinar pra vocês. Aí eu peguei e fiz também pra minha filha essas princesinhas, ó, da Disney. A Pocahontas, Jasmine, a Branca de Neve, ó. Fiz todas, assim, quase todas pra ela. E ela adora. E o imã atrás, tá vendo? Todas têm o imã atrás. Tá vendo? Então, você vai fazer o seguinte. E esses são os meus imãs. Aqui, ao todo, eu tenho 427 imãs. Ó, gente, são imãs demais. Eu fiz bastante. Não precisa, vocês não precisam fazer tudo isso. É exagero meu, né? Eu sou a louca, quando eu começo a fazer uma coisa, sai da frente. Eu vou fazendo. Esses aqui são os pequenininhos. Tá vendo? Eles são muito fofinhos. Ó, os piquititicos. Deixa eu ver, vou mostrar um mais fofinho aqui pra vocês. Olha que lindo, gente. Todos são fofos, aliás, né? Eu amo todos. Olha. Ela com ursinho. Deitada com o ursinho, sentada no ursinho. Então, são muito. 426 imãs, são imãs pra caramba. Só não coloco na parte de trás da geladeira, porque na frente, nas laterais, como vocês viram aí a capa do vídeo, é lotada. Olha que lindo. Tá vendo? Então, eu vou ensinar pra vocês a fazer, que vocês vão cair também atoladas querendo fazer. Então, você vai fazer o seguinte. Você vai imprimir, e ainda tem tudo isso aqui pra me fazer, ó. Imprimir tudo isso. Tudo isso. Eu vou escolher um aqui pra fazer pra vocês agora. Deixa eu ver. Olha como elas são fofas, gente. Olha isso. Olha, elas são lindas. Tem bastante aqui. Olha. Tem mais aqui. Aí você pode fazer assim, que nem eu, tá vendo? Ó, eu fiz montagem pra sair bastante em uma folha só. Você pode fazer isso também, né? Fica muito legal. Tá? Então vamos lá. Eu escolhi uns aqui, ó. Essa aqui pra fazer e mostrar pra vocês. Aí, se for o caso dos pequenininhos, ó, você pode já fazer a técnica na folha inteira. Depois você vem só recortando, tá? Então, vamos fazer nesta. Pra gente não perder tempo. Aí, você vai precisar do durex. Como eu falei no início do vídeo, tem que ser o durex mais largo que você conseguir, que vai te ajudar bastante. Né? Você vai pôr o desenho assim e você vai cortar o durex, ó. E você vai deixar o durex assim, ó, tá vendo? Ele tipo um U. E você vai colocar no meio do desenho e abaixa. Não tem erro, gente. Não tem erro. De novo, você vai cobrir todo ele. Não fica com emenda, você vai ficar com emenda no meio. Não fica, gente. Aliás, fica, só que não fica visível, tá? E vai
você faz isso. Aí atrás, se você não quiser plastificar atrás, aí fica ao seu critério. Eu plastifico todos os meus atrás, ó, porque ele fica mais resistente. Esses ímãs que eu tenho aqui, tem mais de 5 anos, mais de 6 anos que eu tenho ele. 5 anos, apelido. Tem mais de 6 anos que eu tenho ele. Por quê? Eu só tirei da geladeira porque minha filha começou a engatear, eu ganhei neném, ela começou a engatear. E aí ela começava a tirar da geladeira. Como vocês viram, eu coloco até embaixo na geladeira, né? Então ela começou a engatear, começou a arrancar e aí tava estragando. Então, se você fizer essa técnica aqui de colocar na frente e atrás, você vai ter o seu imã para toda a vida. Ele só vai se deteriorar se queimar. Fora isso, mais nada. Você pode limpar depois com paninho e removedor, com detergente, alguma coisa. Aí você vai fazer o que? Agora você vai recortar. Ó, esse aqui eu vou conseguir fazer com a tesoura grande. Tem uns que tem mais detalhezinho e os pequenininhos, eu uso a tesoura pequena. Aí fica o critério de vocês, conforme vocês conseguem se adaptar melhor, tá? Então, vai fazendo teste aí, se você consegue com a tesoura grande, com a pequena. Aí você vai recortando, gente, ó, rente ao desenho, bem rente, tá? Ó. Fica muito legal, é muito gratificante. Quando chega a gente aqui em casa, o pessoal fica encantado. As minhas amigas ficaram encantadas quando viram. Agora já faz mais de 6 anos, o pessoal já tá acostumado. Mas no início foi muito legal. A surpresa do pessoal. Nossa, Patrícia, onde você comprou? Não comprei, foi eu que fiz. E porque esse tipo de imã não tem pra vender, né? Então, as pessoas acreditavam aí, claro, né? Por que não acreditar que foi eu que fiz? Então, é muito legal. Eu tô falando assim pra vocês que não dá pra acreditar, porque fica muito lindo. A técnica fica muito linda lá na geladeira, que acaba que o pessoal nem acredita que foi você que fez. Então, é muito bacana. E é claro que, como é legal, muito bacana, eu vim dividir com vocês. Ai, gente, eu amo. Então vai lá no Google, pesquisa a imagem que você gosta, o desenho que você gosta. Pode fazer até com foto sua também, sabia? E manda ver, enche a sua geladeira aí também, se você gostar, é claro. Faça que nem eu. Tá? Aí de tempos em tempos, o que eu mais tenho são dessas bonecas gorjudas, é claro, né? Mas de tempos em tempos eu vou trocando, eu coloco as borboletas. As borboletas não tem para toda a geladeira, eu coloco só na parte de cima. Eu coloco época de Natal, eu coloco esses de Natal, os bonequinhos. Tem vezes que eu também tiro e coloco essas daí da minha filha, as princesinhas da Disney agora, né? Inclusive eu tô usando eles ultimamente, porque foram os últimos que eu fiz pra ela e ela amou. E, gente, parece que dá trabalho, mas não dá, gente. Pelo tanto que eu tenho, vocês devem imaginar que não dá trabalho. Pelo contrário, pra mim, que eu gosto, amo de paixão, é uma terapia fazer. Gente, eu fico horas fazendo isso daqui. E olha o tanto que ainda tem impresso, né? Vou ter muita terapia pra curtir. Ai, gente. Ó. Tá acabando. Muito fácil. Acabou. Tá vendo? Acabou. Aí você vem, ó. Tá vendo? Fica bem plastificadinho mesmo. Fica muito bacana. No início, eu comecei a catar nos portões, assim, pedia pros meus vizinhos, pra todo mundo, juntar pra mim esses que o pessoal cola de propaganda, sabe? Mas aí depois eu ganhei uma sacola de imã de um primo meu, ele me deu bastante. Mas aí como eu tenho bastante desses aqui, ó, ele é muito facinho de cortar, você corta com a tesoura mesmo, como você viu aqui. Aí você vê o lado certo
e coloca quantos vai precisar, dependendo da imagem que você escolheu, né? Esses aqui foram uns ímãs que eu fiz pro chá de bebê da minha filha, que eu entreguei no dia do chá da minha filha. Ó, eu fui no chá de fralda da Evelyn, foi dia 13/2/2011, ó. Então eu não jogo fora porque ainda tem aqui, e aí eu posso reaproveitar. Eu só arranco, tá vendo aqui, ó, o imã que tá atrás e colo. Coloco nos novos que eu tô fazendo. Pronto. E o bacana também, gente, é que eles não arranham a sua geladeira, porque é de... Você coloca o durex por cima, né? Então fica muito legal. Ah, eu cortei a minha unha, não consigo... Ah, deixa eu colar aqui. Já colei um. Cadê a ponta dessa coisa? Gente, muito gostoso de fazer. Vocês vão... Você acha o ladinho dele aí, que ele cola, que ele vai grudar na sua geladeira. E ó, pronto. Está feito o seu imã, tá vendo? Ela em cima de uma pilha de livros. Linda! Então tá, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Avalie o vídeo, comenta, compartilha aí para suas amigas aprender a fazer. E beijos! Até mais! Tchau, tchau!